pauta limpa na Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa. A Lei de Diretrizes Orçamentárias foi discutida e aprovada na CCJ. Das 9 emendas apresentadas ao texto original, uma ficou pelo caminho. Não foi colocada no projeto que irá provavelmente amanhã à discussão e votação no plenário. Era que previa 1% de reajuste para o Legislativo e para o Judiciário. Como explica a relatora, deputada do PTB, Lizier Coelho. Nós estamos num tempo que não está condizente com essa história da gente procurar um aumento hoje para o Legislativo. Nós vamos trabalhar aqui, mostrar o nosso serviço e, a posteriori, quem sabe, com a situação do país melhor, a gente possa rever essa emenda do deputado. Uma das emendas em destaque foi aprovada, a que pela primeira vez coloca a Defensoria Pública na LDO. É um avanço, embora tenha sido tímido. Ela vai ter apenas 0,7% e ela precisa estar fisicamente presente em todas as 24 cidades do Piauí, em todas as comarcas do Piauí. Você vê, o Tribunal de Contas, que está aqui, embora esteja presente nos municípios, pelo canto do município, ele está fisicamente só em Teresina. Ele tem 1%, enquanto a Defensoria Pública tem 0,7%. Eu acho que nós devemos ainda procurar corrigir isso quando formos voltar ao orçamento no segundo semestre. Mas o líder do governo, o deputado João de Deus, do PT, faz um alerta. A Defensoria Pública entra na LDO, mas terá que ter cuidado com a Lei de Responsabilidade Fiscal. Tem ônus e bônus. De um lado, eles têm autonomia financeira, agora dentro do orçamento que vai ser elaborado no próximo semestre, vai ficar aqui estabelecido um percentual do orçamento para a Defensoria Pública, mas, por outro lado, eles são obrigados agora a submeter aos limites da Lei de Responsabilidade Fiscal no gasto com o pessoal.